Estás comigo cá em cima, Diogo. Primo, primo. Oh. Pera, pera. Troca. Obrigadão. Entrando para dentro da casa. Para que é que desceram? Boa. Cuidado, está cá em baixo um a mirar, primo. Cuidado. Está knock, outro. Bora. Só falta um. Está aqui. Ele não sabe construir. Bem, caralho. O nosso amigo está a